E já que a moda é falar do novo normal, acontece a reabertura gradual dos museus militares. Desde o dia 9 de setembro, o Museu Militar Conde de Linhares voltou a funcionar das 10 às 17 horas, sempre de terças aos domingos. E é claro, devido à pandemia, adaptações foram realizadas como o uso obrigatório de máscaras, limite de visitantes e a recomendação do distanciamento social. O museu fica localizado na Avenida Pedro II, 383, São Cristóvão, no Rio de Janeiro. Conheça, faça sua visita. A entrada é franca.